Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head. Fala galera, voltando agora aqui com vocês. E como vocês viram no vídeo, modelinho aqui da Olympicus. Já vou mostrar aqui pra vocês o nome do modelo. E aqui está, pessoal, é a Olympicus Ultra Leve. Mais um modelinho aqui pro canal, a Olympicus aqui da gama aqui Ultra Leve deles. Esse modelo aqui pesa 237 gramas. Aqui o quad barras, eu quase 41. Redes sociais aqui da Olympicus e também a caixa deles. Acho que padrãozinha deles, ela veio certinha, não veio amassada. Parte superior aqui da caixa. Vou te tirar aqui o modelo para dar um visu para vocês aqui do tênis. E tá aqui, galera, a parte lateral aqui do modelo, parte traseira dele com esse puxador aqui bem pequeno, alto lateral aqui do modelo. As laterais aqui são diferentes, tá, pessoal? Essa lateral aqui já carrega o logotipo aqui da Olympicus. Já essa daqui não, é a lateral aqui mais lisa. A parte do bico do tênis, do cardaço e também aqui a língua do modelo,
Galera, o tênis aqui bem arejado, ele é bem leve mesmo, bem levinho mesmo, você quase não sente no pé, ele é bem leve, ele realmente faz jus à sua categoria e nome, ele é bem arejado, mas eu notei aqui uma foto aqui de uma estabilidade maior aqui, tanto aqui na parte de trás quanto aqui na parte da frente, ele é meio molão e o seu pé aqui não tem muita estabilidade na hora de correr ou até de uma caminhada aqui mais rápida, ele não fornece uma estabilidade maior, podendo assim acarretar lesões como uma torção de tornozelo, tá pessoal? Então tome cuidado em relação a isso, é um tênis bom, é um tênis aqui bem leve, bem barato, até bem construído pelo que eles pedem, tá, em relação ao preço, mas é um tênis aqui que não oferece nenhuma estabilidade, é um ponto aí bem negativo, eu particularmente não gostei disso e notei isso aqui nesse modelo aqui da Olímpicos. A parte aqui da entressola, tênis aqui já bem altinho e também colabora em relação à estabilidade, não ajuda, tá, o tênis aqui ser alto na estabilidade. Aqui a parte da sola, uma sola aqui também não é muito boa, não tem borracha aqui na extensão inteira aqui da sola, ela carrega aqui o EVA, EVA inferior em relação à borracha, tanto na questão de durabilidade, quanto aqui na questão de gripe, tá? O EVA não oferece a mesma coisa que a borracha, mas o ponto de atenção aqui do tênis, aqui a parte da boca do tênis, onde vai o pé, vou tirar aqui a palmilha, para vocês poderem conferir, e tá aqui galera, a palmilha aqui do tênis, palmilha aqui até grossinha, como vocês podem ver, tem até uma espessura boa, e na cor preta, na parte superior, na parte inferior vem na cor branca, vem estampados aqui o logotipo aqui da Olímpicos, e aqui a língua, não vem nada, a etiqueta aqui desse tênis aqui vem na parte lateral aqui do tênis, posição aqui bem ruim de mostrar aqui pra vocês, mas tá aqui pessoal, a etiqueta aqui do modelo, e galera esse foi o vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, bem objetivo mesmo pra demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida galera, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, eu vou tentar responder a todos. Então pessoal, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, tchau tchau galera.